Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio de Minecraft Overpower. No vídeo de hoje, minha gente linda, nós vamos acelerar o tempo em até 40 vezes. Mas antes, sempre que eu tô gravando, ela sai do meu quarto. Acho que ela não gosta muito do barulho. Mas ela começou a miar pedindo pra entrar, então, bom, acho que ela quer aparecer no vídeo. Gente, pra quem não conhece, essa é a Kate, minha gatinha. Então deem um oi pra ela no comentário dos vídeos. Tá bom, é o seguinte, se você é a favor do Lajota 500K, pisca. Ela piscou. E uma coisa que sempre comentam nos vídeos é perguntando o nome dela. O nome dela é Kate, então prazer. Enfim, já falei meio que algumas coisas de hoje, então eu vou ser rápido nas outras. Gostaria de pedir pra todo mundo deixar o gostei, comenta aí Lajota 500K se você é a favor do mano Lajota chegar a 500 mil inscritos e realizar um sonho. E de quebra, eu também queria aproveitar e agradecer, porque vocês estão divulgando o canal e a gente tá ganhando mais que 500 inscritos por dia. Tipo, é muito, sério, é muito. Então, muito obrigado. Eu literalmente tô indo dormir sem entender o que tá acontecendo. Porque, assim, o canal deu uma caída na visualização, por causa que acabou a série em grupo. Então, tipo, a galera deu uma acalmada. Mas, mesmo assim, vocês continuam dando um apoio imenso. Então, caraca, muito obrigado de verdade. Tipo, é surreal isso. Enfim, se você é novo, mano, desce aqui, deixa gostei no vídeo, se inscreve, dá uma chance pro mano Lajota. E se você já é de casa, mano, desce aqui, deixa gostei e comenta lá J500K, beleza? Se a gente pegar 10 mil gostei hoje, nesse vídeo ainda hoje, eu posto mais um, beleza? Enfim, no último episódio, pra quem não tá ligado, nós fez o Carlão. Carlão tá de volta, nós fez ele e foi pra pegar a cabeça do Wither, né? Pra quem não tá ligado, passa no vídeo que é melhor. Quando eu acabei o vídeo, eu falei, vou reparar meus itens, né? Uma boa, já que tem a máquina de reparar, né? Daí eu vim aqui, ó, reparei toda a minha armadura, reparei algumas coisinhas, eu tava reparando a pá. Você sabe que eu parei pra pensar? O café tem durabilidade. Será que dá pra reparar o café? E a resposta é não, não dá. Infelizmente, não dá pra reparar o café. Mas tá de boa. Enfim, no vídeo de hoje a gente vai ter que matar o Wither pra fazer uma máquina que acelera o tempo em 40 vezes. Mas antes de fazer ela, vocês comentaram no vídeo que se eu fizer um upgrade, no mínimo que seja pra essas máquinas aqui, elas vão gerar mais energia e gastando menos. Então eu vou fazer o upgrade nível 1. Eu só vejo aqui todos os upgrades, vamos ver se a gente consegue fazer algum. Esse não dá. Esse não dá. Esse não dá. Esse dá, ó. Tá bom, que barra que é essa aqui? Electrum Ingot. Como que faz Electrum Ingot? Tem que fazer o Electrum Blend, que é Silver com Ouro. Silver e Ouro dá. Vamos pegar, então, tipo, meio pack de Silver, meio pack de Ouro. Não, pega 16 só. Na real, Silver eu vou precisar de um pouquinho mais, porque eu vou precisar de barra de Silver pra fazer a engrenagem. Então, vamos pulverizar aqui rapidones. Boa, pulverizamos Silver aqui, estão pegando os pozinhos. E agora a gente vai pulverizar o Ouro também, galera. Boa, foi. 32. Tá bom, com esses 32 pó de cada um, já dá pra fazer o Electrum Blend, né? Deu. Deu um pack de Electrum, então vamos esquentar esse um pack de Electrum já. Boa. Vamos pegar o nosso Silver aqui, fazer engrenagem de boaça. E pronto, fizemos o nosso Reinforced Upgrade Kit. Se a gente ver que é bom, a gente faz mais para as outras máquinas. Ah, beleza. Para eu poder fazer, eu tenho que fazer o upgrade básico também. Então, bom, deixa eu ver se eu tenho as coisas aqui para fazer, né? Galera, seguinte, fiz mais um pulverizer para deixar aqui em cima especificamente para pulverizar itens. Porque o que tem lá embaixo é para duplicar. E como lá embaixo tem o negócio de duplicar minérios, e toda hora tava tendo que desativar, tava começando a incomodar e gastar tempo. Então eu acho que assim vai ser mais fácil. Tá bom, os copper foi, agora os silvers. Aí, pronto. Fiz todos os itens que precisava. Vamos ver se vai funcionar. Beleza, deu um Hard Ned Upgrade Kit. Eu misturo com o de ouro para fazer um upgrade instantâneo. E vamos lá em cima ver se vai funcionar. Foi. Caraca, vocês viram? Ele gerou 1.200 RF por tique. Bom, agora eu não vou fazer upgrade pra todos, mas bom saber que isso acontece. Muito bom. Enfim, a máquina que nós vamos fazer hoje pra acelerar o tempo em até 40 vezes é nada mais nada menos que o Accelerator. Pra fazer ele, eu preciso de uma Nether Star, 4 Yellow Garnet Trog Tool Rod, Steel, reloginho do tempo e a Advanced Machine Frame, que é do Tech Reborn. E tem que fazer uma Linking Tool, que é uma maquininha de linkar as coisas. Pro Linking Tool, eu vou precisar fazer mais concreto, daqui a pouco eu coloco água neles e vou precisar de um corante laranja. Daqui a pouco eu também vou atrás disso. Já pra Nether Star é bem fácil. Eu só tenho que matar esse Wither aqui. Então eu acho que a gente tem coisa suficiente pra matar ele, sim. E a gente vai lá matar ele na dimensão do aroma, por causa que é um mundo plano. Daí é bom por causa que ele não grifa nada. E ó, eu acho que aqui tem uma flor laranja já, né? Isso aqui é uma flor laranja, não é? Bom, tem uma flor, mas por algum motivo ela não dá corante. Então, como que faz corante laranja? Laranja é vermelho e amarelo. Bom, temos vermelho aqui e amarelo ali. Beleza.
Vamos tentar aqui fazer o corante laranja. Ó, foi. Beleza. Então temos tudo que precisa para fazer nosso controlinho Linking Tool. Primeira coisa tá feita. Eu tenho Soul Sand para não ter que ir pro Nether? Tenho. Então, basicamente, nós precisamos matar o Wither. Olha que legal. Eu falei, legal, não fácil. Então, karma, gente. Karma, vai que dá ruim. Galera, seguinte. Vou spawnar aqui o Wither e eu quero que todo mundo chegue no vídeo agora e comenta bem assim, ó. Vai morrer. Não vai morrer. É só isso. Bem simples. Eu quero que você comente o que você acha que vai acontecer e de forma honesta. Eu não vou cortar. Se eu morrer, eu vou deixar pra vocês verem tudo. E é isso. Mas deixa eu aproveitar que eu chamo a vila aqui do nada e ver o que tem, né? Bom, esses bookshelf aqui é útil. Tipo, não é todo dia que você, tipo, do nada você vai, anda no aroma e acha um montão de livro. Tem que pegar mesmo, gente. Tem que pegar. Cara, eu vou pegar esses bagulho aqui do Tech Reborn. Não sei porquê, mas eu sinto que eu vou precisar. Tá, beleza. Agora é só a gente spawnar o Wither. E sim, eu vou tentar spawnar ele aqui pra simplesmente travar ele. Será que vai? Eu não sei. Se o Wither tá configurado pra quebrar bloco ou não. E começou a nossa batalha agora. Ele quebra bloco. Bom, por enquanto ele tá bravo com os villagers, isso é bom. Brota, brota. Vem, quem não deve não teme, Wither. Se eu morrer, meu único jeito de voltar pra cá é com a Stone, então não posso perder ela. Vou morrer. Calma. Escada. Já toma, tem choque? Boa, o Wither tá naquele modo que fica fácil de bater nele. Agora é só alegria. Vou bater uma vez com o Carlão. Matei ele com o Carlão. Ai, Deus do céu. Nossa, dropou um montão de coisa, olha. Tá, conseguimos a nossa Nether Star, ótimo. Conseguimos um Wither Boss Trophy. Cara, se eu não me engano, esse bagulho é muito raro dropar. Conseguimos um Wither Soul, um Wither Ash, que eu não sei pra que serve. Superior Essence, isso é bom. E um coração amarelo. O que nós podemos fazer com esse negócio aqui do... Ah, não pode fazer nada com esse Wither negócio? Tá bom. E coisa aqui? Oh, dá pra fazer um amuleto de coração. Pra que ele serve? Eu não sei, mas dá pra fazer. Eu vou fazer esse amuleto de coração quando chegar em casa. Deixa eu até salvar ele aqui, vai. E esse Withering Soul serve pra... Com três, eu faço três cabeças de Wither. E basicamente, é um item do Mystical, galera. Vou guardar, porque não tem muita utilidade pra mim, né? Então, GG. Wither derrotado. Ah, e a gente também conseguiu um Fragmento of Noom. Dá pra fazer um Skeleton, um Summon... E com isso dá pra spawnar um boss, que pra ser bem sincero, eu não sei pra que esse boss, e não tem muito interesse em matar ele não. Enfim, deixa eu ver esse troféu como que é. Legal. Quero botar ele em casa. Vamos botar ele em casa. Mano, que troféu da hora. Onde eu boto ele? Na sala ou na cozinha? Porque no quarto eu só vou pra dormir, então tipo, não fica tão legal assim no quarto. A nossa cozinha é muito amigável, eu acho, pra colocar. É, eu acho que eu vou ter que colocar na cozinha. Na real, dá pra colocar aqui, olha, embaixo desse bloco. Pera aí. Ah, pior que não, esse bloco ocupa muito espaço, não fica tão legal. Eu vou deixar ele aqui por enquanto. Ainda não achei um lugar muito bom pra ele. Ele é legal, mas o problema é que ele ocupa muito espaço. Tá bom, gente, seguinte. Vamos começar então o processo da criação da nossa máquina de aceleração temporal. Mas antes, vamos fazer o nosso amuleto do coração pra ver o que ele faz com a gente. Aqui, tá? Se alguém souber pra que serve, comenta aí, porque eu real não entendi. Enfim, vamos dar continuidade à nossa máquina de aceleração temporal, mano. Vamos ver o que nós precisamos aqui, ó. Vamos fazer nosso relógio. Ó, temos Nether Star, Steel e relógio. Falta então essas barras aqui do lado e o Advanced Machine Frame. Vamos começar por ele? Bom, para fazer ele, eu preciso de uma placa de carbono e de uma Advanced de Alloy Plate. Mas antes, eu vou precisar de um Basic Machine Frame. Para fazer o Basic Machine Frame, eu preciso de 8 barras de Refined Iron Ingot. Por falar nisso, a gente achou vaca de Refined Iron várias vezes, né? Porém, não vai dar para sair procurando as vacas, então vamos fazer o Refined Iron. Para fazer ele dentro do próprio Tech Reborn, é meio chato porque usa elemento químico e eu não tô nem um pouco afim de mexer com isso. Porém, pelo Thermal Expansion, dá pra fazer ele com uma Induction Smelter colocando areia e ferro. Então, bom. Pra fazer a Induction Smelter, a gente tem alguma coisa? Tem as areias que precisa, pelo menos. Ó, vamos ter tudo pra fazer, mano. Olha que da hora. Fez aqui, vem, pronto. Dá um arroba Ender. Pega um cabito de energia, né? Só pra ter como usar a máquina. Pega essa aqui, manda pro lado. Aqui, ó. Prontinho, está configurada a nossa máquina. Tá bom, a gente pega areia e ferro, né? Vamos pegar meio pack de areia, pegar um pack de ferro, tô nem aí, e vamos tacar aqui. Beleza, cadê o acelerador de tempo atual? Acelera o tempo aqui rapidão e já tá indo. Beleza, já temos 12 refiners de iron, nem vamos fazer mais agora, vamos deixar fazendo ali. Vamos fazer o nosso Basic Machine Frame. A próxima coisa que a gente precisa é duas placas de carbono e duas de alloy. Vamos de carbono, que carbono, se eu não me engano, é carvão. Beleza, olhando todas as máquinas aqui, não tem muita diferença. Eu vou ter que fazer carbon mesh mesmo. Para fazer carbon mesh, eu preciso de carbon fiber, que eu preciso de carvão pulverizado. Ah, isso é de boa. Então, nos pega, tipo, sei lá, um pack de carvão, manda aqui no pulverizer, acelera, faz aqui, ó, os carbon fiber, que daí faz dois carbon mesh. E daí com os carbon mesh, a gente vem e pode colocar ou no compressor do Tech Reborn ou no pressurizer. O compressor, ele usa um circuito do mecanismo, um basic machine frame e pedra. Eu vou fazer esse do Tech Reborn mesmo, ele parece fácil. Deixa eu só ver como que faz o negócio aqui mesmo, que eu esqueci. Esse aqui mesmo, é Osmium e Redstone, tá bom.
Aqui, ó, vamos vir aqui no nosso Metallurgic Infuser. 3 Sedstone, 3 Osmium e GG, galera. Tá, e com isso a gente vai estar fazendo a nossa pressurizador do Tech Reborn, olha que da hora. E lá vai mais um cabo de energia. É, mano, tá começando a ficar muita coisa aqui, hein? E fazer esses cabinhos aqui é chato, hein? Fazer mais depois vai ser... Não vai dar nada, não é Wi-Fi, né? Boa, fizemos nosso compressor. Eu não sei se ele tem alguma incompatibilidade, eu acho que não. Ah, não tem. Então, já tá indo. Que ótimo. Boa, temos as duas carbon plate. E agora vai faltar as nossas advanced alloy. Pra fazer elas, eu posso usar o compressor também, ainda bem. Eu tenho que usar advanced alloy ingot. Como que eu faço isso? Eu pego um mixed metal ingot que usa refined iron, bronze e tin. Tá, eu tenho tudo. Qual a chance, galera? Eu boto eles aonde mesmo? Esquenta na fornalha. E põe nessa máquina aqui. Acelera um pouquinho. E pronto. Temos duas advanced alloy plate. Caraca, hein? Ô, se fosse no começo do jogo, isso aqui nunca ia rolar, mano. Ainda bem que a gente tá evoluindo bem, né, galera? Eu tô feliz com o meu resultado nessa série. Aí, temos o nosso advanced machine frame. Agora, a única coisa que falta pra gente é essas quatro yellow garnet Trug to Rod. A Trug to Rod, nossa, olha que feio ele falar, né? A gente já tem. O problema agora é fazer essa yellow garnet. Pra fazer a yellow garnet, nós podemos fazer com Tinkers. Não, dá pra fazer com galinha. Usa galinha de vidro com glowstone. Tá, olhei aqui, dei uma pensada e pra ser sincero, as galinhas na teoria é fácil se você já desenvolveu o mod. Como eu não desenvolvi muito, não ia ser tão legal. Então, deixa eu ver como que faz essa Yellow Garnet Dust. Na real, eu tô olhando aqui, galera, e o bagulho vai ser real oficial. Vamos ter que fazer galinha, porque senão vai dar muito trabalho. Então, vamos começar a desenvolver isso. Mexer com galinha é um processo legal, porém lento. Então, eu vou tentar deixar o mais, como posso dizer, o mais legal possível aqui no vídeo. Tá, primeira coisa que a gente vai precisar é de flor vermelha, só que do Minecraft, não desse bioma aqui. Boa, já temos 4 corantes, vamos precisar de mais, obviamente, né? A não ser que a gente tenha sorte, vamos testar aqui, vai. Qual é a chance? A gente teve a sorte. Tá bom, então. Arroba Rush. Vamos pegar nosso Chicken Catcher. Ah, nem vai precisar, né? Pegar aqui, ó, um Chicken Breeder. Eu tenho semente? Seed. Tem um pack de semente ainda. Caraca, deu tudo certo, galera. Nosso único trabalho agora, a gente vai vir aqui, ó. Vai colocar nosso Chicken Breeder. Nós vamos esperar essa galinha crescer aqui, ó. Quanto tempo vai demorar? 1000 segundos? Eu vou ter que acelerar um pouco isso aqui, hein? Eu vou ter que fazer a galinha de areia cruzar com essa galinha aqui pra nascer a galinha de redstone. Tendo a galinha de redstone, eu vou ter que pegar a galinha de quartzo, juntar lá no Nether pra fazer a galinha de vidro. Com a galinha de vidro misturando com a galinha de glowstone, que pega quartzo e amarela, nós vai fazer isso. Então, deixa eu ver se tem um corante amarelo aqui. Então, eu tenho duas missões nesse momento. Pega a flor amarela, que tem bastante aqui pelo mapa, ainda bem, e semente. Temos aqui 18 corante amarelo. Eu acho que com isso já vai nascer, então não vou ficar pegando mais. Agora o bagulho é, vamos ali no deserto ver se pega mais umas duas galinhas de areia, só para agilizar o processo. Ou melhor, sabe o que eu vou fazer? Eu vou lá onde tá a nossa mineradora e vamos quebrar todos esses matos aqui até conseguir um montão de semente que vai precisar. Gente, seguinte, tava pensando aqui, calculando mentalmente que as coisas que nós podíamos fazer, quebrando folha lá naquele outro bioma que eu tava. Porém, nele não tinha muita coisa não, para ser sincero. Porém, cheguei a algumas conclusões legais, vocês vão ver. A primeira é que eu preciso de você, galinha. E eu preciso de mais amigos dela. O problema é que eu não sei se tem mais aqui, né? Tá bom, já que eu não tô achando galinha, eu vou deixar só uma aqui mesmo normal, uma da galinha normal aqui, ó, parada, e com o tempo ela vai gerar o ovo. Não demora tanto, pelo menos, né? E também, eu pensei num plano pra gente conseguir semente mais fácil. Vou pegar aqui esses blocos de osso, ó, tudo isso aqui de bone meal, e a gente vai formar trigo lá embaixo, porque o trigo, quando vai formando, vai dropando um montão de semente, então é só formar de boaça. Ó, 62, 64, e assim, agora eu vou formar todos os meus bone meal aqui, vai ser de boaça. E daí depois eu vou pro Nether, pegar uma galinha, eu volto com vocês quando eu pegar a galinha. Ou quando eu estiver achando ela. Bem, gente, estamos aqui no Nether. Para nossa sorte, essas galinhas de quartzo, tá chovendo galinha de quartzo. Tem muita. Então, se der, eu pego umas 16. Bom, vou aproveitar que eu já tô aqui. Eu vou levar as de Soul Sage também. Nunca sabe quando precisa. Beleza, agora nós botamos nossas galinhas de quartzo aqui. Na real, antes vou botar as de areia pra juntar com a vermelha, pra daí fazer a de redstone, né? Aproveitando que eu tenho que esperar a galinha crescer, gente, faz um ou dois episódios que eu recebi esse item aqui e eu tô esquecendo de abrir ele, então vamos ver o que acontece. Um bolo! Que legal! Que legal, um bolinho. Aí, ó, vocês aí, gente, um bolinho. Legal. Fofo, vou deixar aqui. E você, tá crescendo já, amiga? Falta um pouquinho ainda. Imagina nasce uma galinha amarela em um único ovo também. É, não nasceu.
A chance já é pequena de nascer. Vai lá e nasce logo uma pena em vez de nascer o ovo. Gente, será que se eu botar galinha no chão, elas botam ovo? Bom, já a gente descobre. Ah, gente, eu sei que eu posso dar semente aqui pra ela crescer, mas eu tô evitando por causa que a semente vai ser muito importante pra gente nesse momento. Tá, galera, seguinte, não resisti. Taquei semente nela. E também já pra atualizar quem tava na dúvida, a resposta é não. As galinhas de carvão com o bolso lá em cima só droparam carvão. Elas não dropam ovo. Enfim, agora nós bota a galinha vermelha aqui, taca a semente. Vamos torcer pra que dê uma galinha de redstone de primeira, mas a chance é de 1 em 5, porque é 20%, então não é garantia que vai nascer não, mas nós temos uma chance em 5, então vamos torcer para que sim, vai ser, ó, quer ver? Não foi. Seguindo a lógica matemática, agora é 2 chances em 5, por causa que já foi, né, bagulho de probabilidade, então agora é 3 chances em 5. A galinha nem tá vindo outras galinhas vermelhas, né? Só tá vindo essa aqui. Ô, meu Deus! Fábrica de galinha de areia. Galera! Tararara, galinha de redstone. Agora pego todas de quartzo, uma de redstone. E com isso, a gente pode conseguir a de vidro, ó. Qual que é a chance de conseguir? A chance é de 17. É um pouquinho menor ainda a chance. Bom, mas se for vir repetida aqui, pelo menos venha de redstone, né? Pra facilitar os próximos processos. Galera, essa máquina vai valer muito a pena, porque ela não é que nem o Terminaboro aqui que tá acabando. Ela acelera o tempo várias vezes com energia elétrica. Então, tipo, se eu acelerar... Não, não vou nem contar. Guardar pra depois essa notícia da hora. Vocês vão gostar pra caramba, caraca, mano. É o vídeo dando trabalho, mas é um trabalho bom. Vai valer a pena no futuro. Nossa, mas imagina bem de primeira. Eu ia ficar louco. Beleza, tá 99%. E... quartzo. Já que é um processo meio demorado e meu termina a bola tá sem tempo pra eu ficar acelerando, eu vou basicamente só pausar a gravação. E daí, quando vier, eu vou mostrar pra vocês. Mas pra vocês saberem que não teve cheat nem nada, ó. Não consigo botar galinha aqui. Aqui, nem com shift click, não dá pra fazer nada, então relaxa, tá bom? Enfim, já volta, galera. Galera, seguinte, foi. Olha só, e olha como a vida é incrível. Veio mais 3 galinhas de quartzo e não veio nenhuma de redstone. Mas temos nossa galinha de vidro, ótimo. Agora só falta a galinha de glowstone. Pra fazer a galinha de glowstone, eu preciso de uma galinha amarela. Vamos ver se que gerou ovo. Beleza, não tem ovo. Então a gente tem que... Nós tem que atrás de ovo, gente. Tem que atrás de ovo. Então eu vou mimir aqui e vamos ver se a gente acha umas galinhas, tá ligado? Mas tá indo, tô feliz. Tá demorando, mas tá indo. É que é difícil, né? Uma máquina muito avançada, né, querendo ou não. Mas eu tô feliz. Aliás, aproveita aí, galera, e comenta o que vocês estão achando do vídeo. É muito importante pra mim saber se vocês estão gostando ou não da série. Se vocês querem coisas diferentes no canal, o que vocês não querem, o que vocês querem. Eu trouxe um Seact um tempo atrás, eu trouxe 2, porém, tipo, quem assistiu gostou, mas teve muita pouca visualização e teve perda de inscritos. Então eu quero postar mais, só que eu vou esperar um pouco, tá ligado? Querendo ou não, tipo, o canal do YouTube funciona assim, eu acostumo vocês a assistir série no canal, então teoricamente você só vem aqui esperando série. Então eu acho que eu tenho que aos poucos ir acostumando vocês a ver mais coisas. Tipo, eu não sei se esse é o jeito certo de falar, mas tipo, é um jeito que eu acho que dá pra entender, tá ligado? Exemplo, imagina um canal de jogo de tiro. Se o cara posta todo santo dia jogo de tiro e do nada ele vai lá e posta um jogo de culinária, vocês não vão gostar. Tá ligado? Do nada, sabe? Então eu acho que eu tenho que ir acostumando vocês, tipo, acostumando eu e vocês aos poucos a assistir, tipo, vídeo diferente, tá ligado? Não sei se é assim que fala, mas eu acho que deu pra entender, né, galera? Se vocês tá ligado que eu sou meio burro e eu não consigo me expressar direito, né? Tá, conseguimos 3 galinhas e 1 ovo. Já vai dar uma ajuda. Vai pra lá, 3 galinhas e ovo. Você vem pra cá com o corante amarelo, porque vai nascer de primeira uma galinha amarela em 3, 2, 1. E agora... não nasceu. Então, nós vamos ter que esperar aqui. Enfim, enquanto eu coloquei aquelas 4 galinhas ali pra gerar, não vamos perder tempo não, vamos atrás de mais ainda. Porque querendo ou não, nesse caso nosso, quanto mais galinha, melhor. Ó, já tem 2 ali, ó. E 1 ovo ainda por cima, ó. Galinha. Tá galinha normal de carvão? Quanto normal? Boa, peguei 3 galinhas, mas não tem mais nenhuma não? Opa, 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 opa. Tô vendo 2 galinhas aqui, ó. Galinha caramelo ainda a cor delas. Então, a gente tinha 4 lá, né? Então temos 9 galinhas, 10... 11, tá indo, hein? 11, né? 12, 13, opa, mais uma aqui, 14, opa, mais uma aqui, 15, sério que só a última vai sumir? Opa, opa, ah, tá aqui, ué, eu tava te ouvindo. Ó, o House entrou no servidor, deixa eu mandar um oi pra ele. Enfim, vamos pra casa. Boa, já gerou ovo aqui ainda por cima. Temos 8 ovos, vamos ver se vai dar pra fazer a galinha com eles. Foi, beleza. E nesse caso, pra acelerar a nossa vida, eu vou tacar uma semente aqui. Vem, fica parada. Pronto, foi quase um pack de semente. Porém, agora em vez de demorar uns 20 minutos, ela vai nascer em 5 segundos. Ó, que ótimo. Beleza, a galinha amarela eu misturo com a de quartzo, né? Então eu coloco as 2 aqui juntas. E agora é só a gente esperar vir uma galinha de glowstone. Aí com a galinha de glowstone, eu misturo ela com a de vidro. E a gente finalmente vai ter a galinha de yellow garnet chicken. Caraca, é um processo trabalhoso, mas da hora, né? Enfim, vamos deixar parado aqui. E daqui a um tempo nós voltamos quando o bagulho andar.
vocês não acreditam. Veio uma galinha amarela, eu botei ela aqui e já veio duas seguidas de glowstone. Agora eu vou pegar a glowstone com a de vidro, mano. Já vou fazer assim logo mesmo. Caraca, qual a chance, mano? Qual a chance? Que sorte, mano. Então é só esperar essa última galinha agora, gente. Tá indo devagar? É, tá indo meio devagar, né? Galera, só passei aqui pra lembrar pra todo mundo. Não esquece de colaborar aqui nos comentários do vídeo, deixando gostei e comentando LaJ500K, beleza? Enfim, gente, eu consegui uma galinha já de Yellow Garnet e consegui outra. Porém, essa daqui eu peguei daqui sem querer, por causa que ela é muito igual a de Glowstone. Daí achei que tinha dado de Glowstone. Daí eu falei, ah, colocou aqui pra juntar pra mais rápido. Daí era de Yellow Garnet, olha que legal, né? Enfim, vou esperar essa última aqui galinha fazer e depois vou colocar de Yellow Garnet pra ela ficar duplicando cada vez girando mais. Por causa que daí eu vou tentar levar ela até o nível 5 só pra, tipo, poder gerar um pouquinho melhor, tá ligado? Enfim, dei uma aceleradinha no tempo aqui com o time na bottle. Vamos ver se vai melhor. E girou de vidro. É. Então, tchau. Vamos de galinha de Yellow Garnet agora. E ó, tem no rapidinho até, né? Enfim, vou guardar todas as outras galinhas porque a gente não vai usar elas mais. Eu não quero confundir minha cabeça, meu inventário, meu cérebro, que já tá fraco o bagulho. Eu vou lá e confundo mais. Fica ali com isso. Tá bom, gente. Seguinte, eu havia deixado gravando aqui porque tá. Porque eu achei que ia ser rápido, mas não, tá demorando pra caramba. Então eu vou parar de gravar aqui. E daí, se eu lembrar, quando faltar um pouquinho, eu volto a gravar. Senão eu volto quando der algum resultado. Mas de qualquer jeito, vai vir literalmente outra galinha de Yellow Garnet, porém com nível 1, talvez, tá ligado? Então, vou deixar mais ou menos assim. Galera, seguinte, passou um tempo do caramba, já até jantei, pra vocês terem noção, tá de noite aqui. Eu gravo com a janela fechada, não ia adriar pra ver, né? Mas já tá de noite. Agora são 7h40. E, mano, olha quantas galinhas a gente evoluiu. Passamos por, cadê? Galinha normal, galinha 233, galinha 244. E por aí foi indo, evoluindo. Eu guardei algumas, teve uma outra que eu joguei fora. Mas chegamos em galinha 1087, galinha 1018. E agora, finalmente, temos uma galinha 101010 e temos uma galinha 1009. Tô esperando elas procriar também, farmei um pouquinho mais de semente. Deixa eu até guardar esse negócio aqui, ó. E agora eu tô esperando só vir duas galinhas 101010, que por sinal acabou de vir. Eu acredito que conforme eu for ficando aqui, sempre vai vir galinha 101010. Então eu vou deixar assim pra farmar um pouco. Até acelerei aqui com o time na bora um pouco. Vamos ver. 101010 de novo. Eu acho que isso vai ficar vindo 101010. Tomara, porque isso é muito bom pra gente daí, né? É, só tá vindo galinha 101010, então não tenho do que reclamar. Vamos farmar até vir umas 16 galinhas mais ou menos, daí já vai estar ótimo. Mais uma galinha 101010. Ah, só vai vir 101010 agora. Vou até deixar assim, então. Se eu conseguir chegar a 16 galinhas, pra mim vai estar ótimo. Mas se não chegar, tá de boa também. 15, só mais uma e daí deu GG. E pronto. Até tirar aqui os bagulho pra economizar, galera. Pronto, galera. Finalmente temos a galinha 101010 de Yellow Garnet Chicken. Falei tudo certo aqui. Vamos botar ela aqui, botar pra gerar e a gente finalmente vai ter essa buçanga. E eu tenho certeza que por mais que demorou muito aqui, se a gente fosse pelos outros mods, ia demorar mais ainda. Porque pelo menos esse mod que eu entendo. Enfim, agora só alegria. Olha a velocidade que gera, ó. Meu Deus do céu. Pegar aqui esses Yellow Garnet e vamos lá fora botar pra derreter na nossa mesa do Tinkers. Tomara que eu não junto com nada, né? Gente, eu sou muito noob. Eu sou muito noob. Ó, deixa eu explicar pra vocês. Essa barra aqui tá marcando material stats e, tipo, tá falando Tool Forge, né? Eu falei, mano, essa merda não tem craft. Essa merda não tem craft. Olha como já gerou até. Ó, vim aqui, tentei esquentar. Não dá. Não, beleza, beleza, beleza. Fiz uma barra de Manuling, tentei colocar. Não foi, não foi. Eu falei, tá, assim? Não ia. O que eu fiz? Vim no Discord, liguei pros criadores do modpack, falei, gente, me ajuda, socorro, vou morrer. Daí um deles falou, putz, acho que não tem craft, vamos adicionar craft. Daí se você olhar aqui meu chat, eu tive que setar uns comandos loucos aqui pra pegar os ID pra fazer craft. Tava tentando fazer todos os bagulho lá, por causa que um dos meninos tá viajando, daí o que tinha que fazer, tava aprendendo aqui as programação. Daí chegou um outro na call e falou bem assim, vai ali na parte builder e só coloca, deu, ah, e daí foi. Então só de raiva vamos usar um pack, ah. 21, tá bom. Só pra expressar minha revolta. Eu poderia só continuar o vídeo, mas eu quis contar pra vocês essa história de tristeza, insatisfação. Mas isso é um sinal muito bom, que significa que se isso daqui foi, agora a gente finalmente pode fazer o nosso accelerator. Caraca, mano, demorou pra caramba, mas foi. Vamos ver aqui no segundo andar. Vamos colocar ele aqui, pode ser aqui. E agora a gente literalmente vem aqui, ó. Uma, duas, três, 4, 5, 6. O máximo é 6. Vamos linkar essas 6 vacas. Se a gente quiser no futuro, a gente pode linkar outras coisas. Na real, eu vou até deslinkar uma vaca. Sabe o que eu vou linkar, galera? Vou linkar o nosso gerador de galinha aqui, ó. Pronto, linkei ele. Bom, como vocês podem ver, já tá funcionando, né? Olha a velocidade que ele tá indo agora. Ó, vou deslinkar. Tá indo. Vou linkar. Tem! Ó, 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 ó. Voando. Eu literalmente tô acelerando em 40 vezes. Eu tô acelerando em 40 vezes. Olha como que tá aqui, ó. Olha isso. Tá tudo gerando o máximo de lava que dá. Eu acho que, na real, dá até pra eu deslinkar, tipo, um... Vou deixar só dois. Vamos ver se ele continua mantendo cheio. Continua. Olha isso daqui, gente, ó. Caraca, tá gerando muita...
Caraca! Galera, então supondo que a gente quisesse acelerar qualquer coisa, tipo, um exemplo. Tá vendo essa fornalha aqui que a gente usava o Time Labora pra acelerar? Vamos linkar ela e vamos botar um packzinho de pedra pra acelerar. Quer ver? Stone, cadê Stone? Isso, Stone. Pega um pack de Cobblestone. Galera, eu literalmente posso acelerar o que eu quiser em 40 vezes, mano. O que eu quiser. O único problema é que a distância máxima que eu posso linkar alguma coisa é 16 blocos. Porém, como agora a energia é praticamente infinita, eu posso mover esse acelerator para outro lugar ou fica até mais fácil fazer outro agora. Enfim, nosso sistema de energia está ótimo, com energia pra caramba. Não vai faltar energia, acho que nunca mais. E pra ser sincero, eu queria até ter alguma máquina na qual eu pudesse pegar energia, mano, e gastar energia, jogar lá fora, só pra mostrar que tem, tá ligado? Enfim, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque o final, o resultado, mano, meu Deus, mudou meu dia. Tô feliz pra caramba. Muitas coisas de muitos vídeos vão ser 100 vezes mais rápida pra se fazer. Na real, 40 vezes. E agora eu vou conseguir gravar alguns vídeos, porque pra quem não sabe, eu estou pra viajar semana que vem. Então, a partir de hoje, eu já gravei dois vídeos, sombrando com a mesma camisa. Tô tentando gravar dois vídeos por dia pra ter vídeo todos os dias. Não quero falhar com vocês. LaJ500K na veia aqui, ó, mano. Enfim, esse foi o vídeo. Quem gostou, deixa o like, comenta alguma coisa. Se você até aqui, comenta chapéu de boia. É nóis, falou e... Opa!